formiguinha corta folha e carrega. Quando é pesada, a outra pega. A formiguinha corta folha e carrega. Quando é pesada, a outra pega. Oh, que exemplo glorioso! A formiga ensinando o preguiçoso. Quando eu comecei a cantar e viajar com a minha mãe, eu tinha apenas 5 aninhos de idade. E não é fácil para uma garota pequena como eu era assumir tanta responsabilidade. Sabe, eu viajei muitas vezes doente para cantar, porque eu tinha um compromisso com a obra de Deus. Mas mesmo assim, eu sou muito feliz. Sabes por quê? Deus não quer preguiçoso em sua obra. Deus não quer preguiçoso em sua obra. Deus não quer preguiçoso em sua obra. Deus quer sua obra feita e não só quando o tempo sobra. Sabe, tem muitas crianças que envolvem tanto, tanto com os brinquedos que esquecem até de ler a Bíblia. Outros não gostam de ir para a escola dominical. E se a professora está explicando a lição ou ensinando o corinho, eles não fazem o mínimo esforço para aprenderem. Mas nós precisamos seguir o exemplo das formiguinhas. Sabes por quê? Deus não quer preguiçoso em sua obra. Deus não quer preguiçoso em sua obra. Deus não quer preguiçoso em sua obra. Deus quer sua obra feita e não só quando o tempo sobra. O mais importante da lição: todas as formigas têm um enorme ferrão.